Nos últimos 3 dias, o núncio apostólico do Brasil, Dom Giovanni Daniello, representante do Papa Francisco, cumpriu a agenda em Januária. Sua primeira celebração eucarística aconteceu no distrito do Brejo do Amparo, na noite de sexta-feira. Ocupada pelos fiéis, a Igreja de Nossa Senhora do Amparo viveu um momento especial. A celebração eucarística presidida por Dom Giovanni Daniello, no templo religioso que representa o início da evangelizadora diocese de Januária. Esta alegria contagiante invadiu meu ser, invadiu minha alma. É um privilégio muito grande para a comunidade brejina, para nós. Esta festa maravilhosa desses 60 anos da nossa diocese. Agradecimento a Deus em primeiro lugar. Agradeço a Deus por tudo, por nós podermos realizar, dar oportunidade de realizar esta festa bonita, juntamente com toda a comunidade brejina, berço da civilização januarense. O nosso muito obrigado a todos aqueles que contribuíram, que ajudaram, que se esforçaram para que tudo fosse possível acontecer aqui na nossa terra. Durante a missa, alguns moradores do Brejo mostraram ao representante do Papa Francisco as manifestações culturais praticadas na região. Um motivo de orgulho para toda aquela comunidade, que recebeu pela primeira vez uma autoridade importante da Igreja Católica. É de muito valor para a nossa comunidade ver que a cúpula da igreja se preocupa em estar presente nas comunidades menores. É muita emoção estar participando de uma missa com o embaixador do Papa aqui no comunidade do Brejo e poder mostrar um pouco da nossa cultura para o mundo, já que ele vai levar tudo que ele conheceu do norte de Minas, da nossa cultura, até o Papa, e trouxe um abraço dele para a gente. Para a gente é uma emoção muito grande, não há como descrever em palavras. Dom Giovanni, sempre ao lado do bispo de Januária, Dom José Moreira, falou do seu contentamento em celebrar a histórica igreja, muitos anos conduzida pelo saudoso Padre Ramiro. Eu conhecia a história dele agora, não conhecia, mas uma presença de um padre é sempre algo de muito essencial, de necessário numa comunidade. Então temos que rezar que o Senhor envia sempre mais padres para que nós possamos crescer na fé. Eu disse, foi um sentimento de muita alegria e de gratidão a Deus também por este momento e também de agradecimento a esta comunidade. E eu invitei esta comunidade a ser verdadeiramente, como dizia, o berço, né? Do qual possa crescer sempre mais novas gerações que possam continuar esse trabalho tão bonito que foi feito aqui e que esperamos possa se espalhar sempre mais. Acompanhe a seguir, Chacriabás encontram o representante do Papa Francisco. Veja ainda, shows católicos levantam fiéis na festa jubilar da Igreja de Januária.